Se você quer montar um negócio e está esperando dias mais quentes para começar, nesse vídeo apresento quatro ideias que podem ser iniciadas no inverno, lucrativas e que podem ser feitas em outras épocas do ano. Olá, sou Cristiano França, seja bem-vindo ao canal Meu Negócio Próprio. Se você gostou da ideia desse vídeo, recomendo que não deixe de assistir até o final e de anotar todas as ideias. Mas antes de começar, não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho e de compartilhar. Sem dúvida, empreender é uma excelente maneira de começar a ganhar dinheiro e ter sua independência financeira definitivamente. Se você não tem muito dinheiro para pôr em prática uma ideia que deseja montar há muito tempo, uma dica é aproveitar as oportunidades que algumas épocas dos anos nos trazem. E assim ganhar uma renda extra ou quem sabe iniciar um empreendimento duradouro. Montar um negócio em períodos como inverno ou mesmo verão é uma boa estratégia, já que a concorrência é baixa e surge aí um espaço que pode ser aproveitado por você para fazer dinheiro. Essas são ideias que podem ser colocadas em prática com pouco investimento e para que tudo dê certo, é importante ter foco, planejamento e, acima de tudo, determinação. Dessa maneira, a primeira ideia que você pode empreender é vender roupas e acessórios que condiz com a estação. Pode parecer óbvio, mas vender roupas para o inverno é muito lucrativo e gera muito retorno financeiro. Para que tudo dê certo, será necessário diversificar e oferecer, além dos produtos tradicionais como as calças e blusas, itens como luvas, encharques, cachecóis, toucas, meias, entre outros. Outra dica é vender kits completos com mais de um acessório, caprichando assim nas combinações e aumentando o faturamento, já que venderá mais peças. Outra ideia muito boa para ser aplicada principalmente em épocas frias é a de serviços de reparos domésticos. Durante o inverno, serviços como instalação de aquecedores, vedação de telhados, limpezas de chaminés, melhorias na rede elétrica e consertos de portas, janelas e esquadrilhas crescem muito. Se você tem habilidades com esses serviços, está aí uma oportunidade de faturar e, quem sabe, empreender o ano todo ganhando muito dinheiro com esse negócio. Se o seu negócio é cozinhar, uma ideia muito boa para fazer no inverno é a venda de sopas, caldos e massas sob encomenda. A procura por comida quente no inverno aumenta muito e a paixão dos brasileiros por sopas e caldos abre assim uma grande oportunidade de negócio. O importante é ter um cardápio variado e oferecer produtos de qualidade sob encomenda, onde o cliente possa comprar e preparar facilmente. A quarta ideia para ganhar dinheiro em dias frios é oferecer serviços de passeador de cães. Essa é mais uma ideia que pode ser iniciada no inverno e que, sem dúvida, tem tudo para continuar o ano todo. Com o intuito de se proteger do frio, as pessoas recorrem a passeadores de cães para cuidar de seus pets e, fazendo um bom trabalho, é possível que ela se torne uma cliente efetiva. Nesse serviço, o importante é gostar de animais e saber o que está fazendo. Faça uma capacitação e ofereça seus serviços através das redes sociais ou aplicativo que ligam profissionais a clientes em busca de um passeador. Sem dúvida, fazendo esse serviço com determinação e com um bom atendimento, você terá aí negócios para a vida toda. Gostou de nosso conteúdo? Deixe aqui seu comentário e compartilhe esse vídeo em suas redes sociais. Espero que tenha gostado. Nos encontramos no próximo vídeo. Um grande abraço e até a próxima!